eleições. Kelly Borges chegando agora ao vivo de uma zona eleitoral em São José. Onde você está, hein, Kelly? Bom dia. Muito bom dia para você e para todos que nos acompanham nesse domingo de eleições, que a gente observe que esse voto, ele não é só obrigatório, mas ele é um direito conquistado e que, portanto, exercer a democracia é sim poder opinar para escolher aqueles que vocês consideram os melhores representantes para cuidar da sua cidade. Então, a gente observou aqui no município de São José, eu estou no maior local de votação do município, que é o Colégio Municipal Maria de Luísa Melo. Aqui votam mais de 10 mil eleitores e logo no comecinho da manhã, às 6 horas, já tinha eleitor chegando aqui e começando a formação de fila que se estendeu, que praticamente dobrou o quarteirão. Aqui ao lado do colégio existe uma igreja e essa fila já estava dobrando, então, chegando na porta da igreja. Às 8 horas da manhã, as portas abriram e aí todo mundo já começou a acessar aqui a instituição para poder procurar as suas sessões eleitorais e então exercer essa democracia, colocando os números que eles elegeram ali na urna. Então, a gente observa essa movimentação que agora está tranquila, embora, como eu comentei, há uma grande quantidade de eleitores que preferiram vir logo na primeira parte da manhã para poder cumprir essa obrigação e que está deixando aqui de forma rápida essa sessão eleitoral, porque são dois números para eleger prefeito, né? No caso, vota a primeira vez, depois ali para eleger o vereador. Então, é uma movimentação que acontece de forma rápida, não há formações nas sessões eleitorais. Uma coisa que eu achei bem interessante, que eu acredito que é importante compartilhar, a Justiça Eleitoral, ela colocou faixas, pelo menos aqui onde nós estamos, existe faixas ali na grade para poder indicar para esse eleitor, para ele não ficar perdido na hora que ele chega aqui. Porque existem duas zonas eleitorais em São José, a zona 29, que é essa que nós estamos, e a zona 84, porque nós estamos falando, nesse domingo de eleições, de 191.370 eleitores que estão aptos a votar. Então, para que não aconteça confusão na hora de chegar nesse local de votação, a Justiça Eleitoral colocou essas faixas, onde ela determinou ali, para ficar mais claro para esse eleitor, quais são as sessões que estão aqui nesse colégio, também separados por bloco, e qual que é o acesso melhor para que ela possa chegar até essa sessão eleitoral. Além disso, também, obviamente, tem muitos cartazes espalhados por toda a instituição, como esse aqui que vocês acompanham agora, que está determinando, ó, bloco A, bloco B, é as sessões eleitorais, para que todos, então, tenham uma maior atenção e não perca muito tempo procurando onde é a minha sala de votação. Eu conversei agora há pouco com a delegada, que é a Sandra, que está cuidando e orientando nesse primeiro momento de trabalho, e o que ela me disse? Eles não tiveram nenhum contratempo por aqui. As urnas todas chegaram de forma correta, não teve problema na hora de fazer aquela leitura inicial para comprovar que não existia nenhum dado ali dentro da urna eletrônica, que é a chamada zeríssima. Além disso, também, todos os profissionais que foram convocados, mesários, suplentes, todos eles estão aqui nesse momento, não faltou ninguém e, portanto, nesse primeiro momento está tudo correndo na perfeita normalidade. A gente vai permanecer por aqui, Cibele, conte conosco, daqui a pouquinho a gente volta com outras informações durante a nossa cobertura das eleições de 2024.